Olá, amigo amante dos pássaros. Seja muito bem-vindo. Hoje falaremos da cuca burra grande, um martim pescador grande e robusto. Então continue assistindo esse vídeo, que ele foi feito exclusivamente para você, para que você fique sabendo suas características, o que elas comem, como se reproduzem e muito mais. Então curta, compartilhe, se inscreva e ative o sininho para receber as novidades que chegam ao canal. O cuca-burra-grande é um martim pescador grande e robusto, com a cabeça esbranquiçada e uma faixa marrom nos olhos. As partes superiores são principalmente marrom escuras, mas há uma mancha azul claro manchada nas coberturas das asas. As partes inferiores são branco creme e a cauda é barrada com ruivo e preto. A plumagem dos pássaros machos e fêmeas é semelhante. O cuca-burra-grande é nativo do leste da Austrália continental, mas também foi introduzido em partes da Nova Zelândia, Tasmânia e Austrália Ocidental. Ocupa florestas secas de eucaliptos, bosques, parques e jardins da cidade. Essa espécie é sedentária e ocupa o mesmo território durante todo o ano. É monogâmico, mantendo o mesmo parceiro por toda a vida. Um predador de uma grande variedade de pequenos animais, o cuca-burra-grande normalmente espera empoleirado em um galho até ver um animal no chão, e então voa para baixo e ataca sua presa. Sua dieta inclui lagartos, insetos, vermes, cobras, ratos, e é conhecido por tirar peixes dourados de lagos de jardim. O cuca-burra-grande é um martim pescador grande e robusto com uma cabeça esbranquiçada e uma faixa escura nos olhos. Suas partes superiores são principalmente marrom escuras, mas há uma mancha azul clara manchada na cobertura das asas. A parte inferior é branca e a cauda é barrada com ruivo e preto. A plumagem dos pássaros machos e fêmeas é semelhante. A chamada territorial é uma risada distinta que geralmente é emitida por vários pássaros ao mesmo tempo e é amplamente usada como efeito sonoro padrão em situações que envolvem um cenário de selva. Os cuca-burra-grandes são nativos do leste da Austrália. Seu alcance se estende desde a península do Cabo York do norte até o Cabo Otway no sul. Eles estão presentes nos lados leste e oeste da Grande Cordilheira Divisória. No sul, a cordilheira se estende para o oeste de Vitória até a Península de York e as cordilheiras Flinders no sul da Austrália. Cuca-burra-grande habitam florestas abertas e xerófilas e bosques. Essas aves são mais comuns onde o subbosque é aberto e esparso ou onde o solo é coberto por grama. Eles também ocorrem perto de pântanos e em áreas parcialmente desmatadas ou terras agrícolas com árvores ao longo de estradas e cercas. Em áreas urbanas, essas aves podem ser vistas com frequência em parques e jardins. Cuca-burra-grande são aves diurnas e não migram. Eles vivem em grupos familiares soltos e ocupam o mesmo território ao longo do ano. Esses grupos familiares existem em um casal reprodutor e descendentes que ajudam os pais a caçar e cuidar de uma geração recém-nascida. Cuca-burra-grande caçam tanto quanto outros martins pescadores. Eles se empoleiram em um galho ou arame conveniente e esperam pacientemente até ver um animal no chão e então voam para baixo e atacam suas presas. Cuca-burra-grande usam seu riso para estabelecer território entre grupos familiares.
pode ser ouvido a qualquer hora do dia, mas com mais frequência ao amanhecer e ao anoitecer. Um pássaro geralmente começa com uma risada baixa e soluçante, e depois joga a cabeça para trás em uma gargalhada estridente. Muitas vezes vários outros se juntam a ele. Se uma tribo rival estiver ao alcance da voz e responder, toda a família logo se reúne para encher o mato de gargalhadas. Ouvir cuca burra grande em voz alta é uma das experiências mais extraordinárias do mato australiano, algo que nem mesmo os locais podem ignorar. Alguns visitantes, a menos que sejam avisados, podem achar suas chamadas surpreendentes. Cuca burra grande são monogâmicos e formam pares que acasalam para o resto da vida. Durante a época de acasalamento, a fêmea adota uma postura de mendicância e vocaliza como um pássaro jovem. O macho, então, oferece a ela sua captura atual. Cuca burra grande começam a se reproduzir por volta de outubro ou novembro. Se a primeira ninhada falhar, eles continuarão se reproduzindo nos meses de verão. Essas aves geralmente nidificam em buracos de árvores não forrados ou em buracos escavados em ninhos de cupins arbóreos. A fêmea põe 3 ovos em intervalos de cerca de 2 dias. Ambos os pais, às vezes ajudantes, incubam os ovos por 24 a 29 dias. Os filhotes nascem nus e indefesos. Eles têm um gancho no bico, que desaparece na hora da emplumação. Se faltar comida, os filhotes brigarão, sendo o anzol usado como uma arma. O menor filhote pode até ser morto por seus irmãos maiores. Os filhotes estão prontos para emplumar aos 32 a 40 dias de idade, mas ainda são cuidados pelos pais e ajudantes por mais 6 a 8 semanas. As fêmeas jovens geralmente deixam o território de seus pais quando têm 1 a 2 anos de idade, enquanto os machos se dispersam aos 2 a 4 anos de idade. Cuca burra grande são carnívoros. Eles se alimentam principalmente de camundongos e pequenos mamíferos de tamanho semelhante, grandes insetos, lagartos, pequenos pássaros e filhotes, e o mais famoso, cobras. Cuca burra grande também são conhecidos por tirar peixes dourados de lagoas de jardim. Então é isso aí, amigo amante dos pássaros. Cuca burra grande são pássaros extremamente interessantes. No próximo vídeo falaremos do jacu-estalo, a mais legendária de todas as aves brasileiras. Então fique atento para não perder a novidade. Curta, compartilha, se inscreva e ative o sininho para receber as novidades que chegam ao canal. Um forte abraço! E até o próximo vídeo.